Você sabia que um francês foi responsável por criar os horrores que aconteciam nos campos de concentração alemães? Theodor Eick foi um oficial paramilitar que serviu o exército alemão nas duas guerras mundiais. Após o fim da Primeira Guerra, Eick ingressou no Partido Nazista em 1928, por ser simpatizante dos ideais de extrema direita. No segundo conflito, teve uma participação mais efetiva nas ações cruéis das tropas alemãs. Recebeu condecorações até assumir o posto de tenente. Em 1933, foi nomeado comandante do campo de concentração de Dachau, a primeira instalação criada no regime nazista. Eick foi responsável por criar métodos de punições e torturas extremamente violentos, e quanto mais cruel se tornava, mais prestígio recebia de seus superiores. Seu destaque foi tão grande que o tenente foi convocado para criar as regras que seriam utilizadas em todos os campos de concentração.